Mesmo debaixo de muita chuva, a procissão de São Sebastião aqui no município de Epitácio-Holândia não perde a graça. Veja só, milhares de pessoas realmente participam da tradicional procissão aqui no município de Epitácio-Holândia. Chove bastante, mas mesmo assim, os fiéis não deixaram de comparecer aqui nas principais ruas do município de Epitácio-Holândia para participar dessa devoção. Exatamente todos os anos que a Igreja Católica realiza a festa de São Sebastião no município de Epitácio-Holândia. Os devotos, mesmo debaixo de muita chuva, aqui veio prestigiar essa festa, essa alegria realizado pela Igreja Católica do município de Epitácio-Holândia. Chove bastante, chove desde as 3 horas da tarde, é final da tarde desta quarta-feira, é festa de São Sebastião, o padroeiro do município de Epitácio-Holândia. Olha só, de acordo com a paróquia, mais de 10 mil pessoas estão aqui participando dessa devoção, da procissão de São Sebastião. Dia 20 de janeiro, o padroeiro de Epitácio-Holândia, São Sebastião, né? E as pessoas que vieram de Cobija, vieram de outros lugares do nosso estado do Acre, do Peru, estão prestigiando exatamente essa bonita festa, São Sebastião, o padroeiro do município de Epitácio-Holândia. A Igreja Católica realiza essa festa desde a década de 60 e já é tradição aqui no município de Epitácio-Holândia. Vou conversar aqui com o Padre Otto, que participou do trabalho aqui no município de Epitácio-Holândia. Padre, hoje participando dessa festa maravilhosa que é a festa São Sebastião em Epitácio-Holândia. Escuta, é um prazer imenso meu de estar aqui depois de 4 anos que eu saí desse município. Encontrei um povo sorridente, um povo alegre. Mesmo debaixo da chuva, ninguém reclamou, ninguém saiu. Todo mundo fica mesmo com muita fé, muito fervor para participar da missa. E agora toda a multidão está pronta para sair na procissão. É um testemunho muito forte para mim. Padre, realmente aconteceu um desastre, pode-se dizer assim, no Haiti, que é a sua terra. Fale um pouco dessa história lá. É um desastre muito enorme para o povo. É um sufoco mesmo. Desastre que abalou o país todo. Mas vou dizer que é somente Porto Príncipe, na capital e nas redondezas, que o sufoco é maior. Tem outras cidades, por exemplo, a família minha que mora na segunda cidade, não tem nada, não foi atingida. Mas eu sei que muita gente morreu, inclusive a doutora Zilda Hans, fundadora da Pastoral da Criança, da Pessoa Idosa e tantos outros brasileiros que estavam lá na missão de paz. Nesse momento acaba de encerrar a missa campal aqui na igreja São Sebastião, no município de Epitácio-Holândia, e nesse momento inicia a procissão, percorrendo as principais ruas do município. Você pode ver nas imagens aí que realmente, mesmo debaixo de chuva, mas os fiéis, os devotos participam exatamente da festa de São Sebastião, o padroeiro da cidade. Muitas pessoas, milhares de pessoas realmente nesta festa maravilhosa, a festa de São Sebastião, o padroeiro do município de Epitácio-Holândia.